Como você se viu nessa semana aqui em São Paulo e o que você achou do torneio e dessa final? Ah, já na verdade, como eu falava antes, agora eu já sou quase mais uma de vocês. Estou morando aqui, morei um ano, já joguei muito torneio aqui, conheço a maioria das jogadoras. Mas é a primeira vez que venho cá nesse clube, na verdade muito bonito. A gente, que bom, não teve muita gente na semana, mas agora veio muita gente, o clima mais ou menos também, mas muito bonito. A organização é o primeiro que eu jogo, acho que é da CBT esse aqui. E achei muito boa também a organização. E o que você achou da final aqui? Ah, eu já conhecia ela, já a gente jogou várias vezes. E sempre foi dura, na verdade. Ela joga muito bem, agora está num momento muito bom dela. Ela tem muito mais para crescer. Hoje acho que esse foi o último que eu joguei, não vou jogar mais. Mas ela é uma jogadora que é uma jogadora bem completa, ela tem tudo para jogar bem, então é o melhor para ela só. Você não vai jogar mais? Você tá falando? Não, acho que não. Já... Por que não? Não, já acho que cansei um pouco por problemas econômicos também de patrocinador e isso. Eu tive muito tempo procurando, sabe? Aí jogava quando eu conseguia um pouco de grana, eu jogava com o que eu ganhava mesmo. Só que sempre no final do ano eu chegava a um ranking bom, mas aí não tinha como continuar, então acho que agora cansei mentalmente mais que nada, então decidi parar. Tá certo, boa sorte. Obrigada.